Olá pessoal, boa noite. Agora com o sinal reconstruído com o nosso atleta em tela. Sauro Bonorino, Papo Corrido, ao vivo aqui com o meu amigo Leandro Prats. Tem um probleminha aí, né, de conexão, mas agora tudo certo. Vamos esperar um pouquinho, porque por conta de ter caído a nossa primeira live, Estou precisando um pouquinho agora o pessoal se manifestar aqui. Aos pouquinhos a galera vai se ligando. Ó, já começou a entrar, a galera já começou a entrar aí. Tá mais ligada aí. Deixa eu ver como é que tá no WhatsApp aqui. Aí, estão entrando. Estou avisando a galera, tá me chamando aqui desesperada. É, deu um probleminha aí. Conexão, né? Conexão. Aqui a gente mora afastado, cara. Aí deu, de vez em quando dá esse problema aí. Não tem. Faz parte. Que nem disse o Fabiano Pessanha na primeira live que nós fizemos lá. Quem ao vivo tem disso, né, cara? Esse nível, nós tivemos uma interrupção no meio da live, por conta que no Instagram tem aquele período aí que é 1 hora de live, né? Tu consegue fazer 1 hora e depois o Instagram corta. E aí, eu não tinha ligado nisso, muito verde, muito novo nesse negócio. Aí, então, no meio da live lá, caiu. Daí, uma sorte que, claro, pode recomeçar, mas aí até a galera se entender. Enfim, pessoal entrando aí. Eduardo, boa noite. Aí, pessoal, disponibilizando, galera, para quem quer seguir o nosso amigo Leandro Prats, atleta Leandro Prats, é isso, né, Leandro? Isso, Esse foi é isso certo. mesmo, é isso aí mesmo. Segue lá que a Tá. gente sempre quando pode a gente compartilha aí treino, compartilha rotina, né, da nossa rotina de atleta, lá a gente tá sempre compartilhando lá no Instagram. É importante, né, Leandro? Muitas pessoas te têm como referência, né, cara? Acho que é bem legal poder compartilhar esse material, esse acervo com outras pessoas. É bem, bem bacana, assim. Tá aqui para compartilhar, né? Acho que é bacana isso, a gente compartilhar conhecimento, compartilhar o que é as nossas conquistas. Faz parte, é bem interessante. O Instagram tem sido uma ótima ferramenta também para divulgação do trabalho. Até o que durante a nossa conversa aqui, eu quero falar um pouco também sobre algumas coisas, algumas ações que tem feito aí que eu tenho acompanhado. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer, né? Nós temos aqui, na verdade, uma terceira estreia. Primeiro, a terceira estreia que eu digo assim, porque teve um primeiro quadro que foi com o Fabiano, foi a minha primeira, foi a estreia das lives com o Fabiano Pessanha, aí um cara que eu admiro muito, né? A gente já viajou junto aí na algumas seleções, já competimos muito junto. É um cara que Adversários em várias fantástico. provas, Leandro. Oi? Adversários em várias provas também, né? Não, com certeza, com certeza. Eu e o Fabiano, né? É assim, fora das pistas, amigos, né? A gente nunca teve problema. A gente já dividiu quartos em viagens, né? Lembro que a gente viajou para uma universidade na Tailândia, né? E eu fiquei ali diversos dias com o Fabiano, uma pessoa fantástica, né? Muito disciplinado, um atleta super disciplinado. E assim, dentro da pista sempre tem aquela competitividade, você não quer perder, o outro também não quer perder, né? Então ali não, a gente não dá moleza, mas fora das pistas é um cara fantástico, um cara que eu tive a oportunidade de conversar muito e aprender muito também. E É. a gente tem mais ou menos a mesma idade, né? Se eu não me engano, a mesma idade, né? Ele também é 8'2". Porém, o Fabiano, ele compete desde categoria menor, ele já é atleta, né? Ah, eu até vou querer que tu fale sobre isso também vou dar uma abertura aqui, eu quero que tu conte. E aí, então, Leandro, pois então, e aí o Fabiano foi o primeiro convidado que eu fiz uma live. Aí, na semana passada, eu fiz a estreia do Papo Corrido com o Ederson, também, né, teu amigo, foi teu colega de equipe lá pelo Bradesco, lá, onde vocês competiam as etapas do Circuito Bradesco, tinha uma equipe, né, de fundistas ali, que eram vocês dois, eu acho que o Daniel Anselmo também fazia parte, né? Isso. É uma equipe pequena, né? Porém, uma equipe muito competitiva. E eu, Ederson e os gêmeos, o Cosme e o Damião. Antes também tínhamos o Marcelo Cabrini, né? Que foi o pioneiro ali na equipe. E aí teve problemas com lesões, aí ele parou de competir. Mas a equipe mesmo eram nós quatro e a Adriana do lado feminino, né? Então, nós cinco, a gente compõe a equipe ali do Bradesco Seguros, né?
uma equipe compacta, mas de peso, né, Leandro? Bem forte, é, não, né? sim, era, e assim, também a equipe muito unida, né, eles faziam questão de ter atletas, não queriam uma equipe grande, né, queriam uma equipe compacta, atletas que fossem unidos, né, que tivessem o mesmo ideal, tivessem a filosofia, atletas que fossem focados em treinar, competir, representar bem o patrocinador, né, e infelizmente esse ano, né, a equipe acabou, agora no início do ano, né, a gente teve fim a equipe Bradesco Seguros, mas deixou aí, foram muitos anos, né, eu entrei em 2014 no Bradesco, né, então praticamente 5, 6 anos aí de equipe. Né? Uma história se construiu lá, né, bacana, né? Pois então, e aí agora hoje a estreia do Papo Corrido no YouTube, com o Leandro aqui, na verdade, antes de mais nada, eu quero agradecer muito um amigo meu aí, que ajudou essa, a esse momento aqui no YouTube acontecer, que foi o que é o meu sobrenome que tu, Rafael Prats, lá de Pelotas, ele me deu uma força bem legal aqui para poder utilizar esse instrumento que, na verdade, direciona para o YouTube, a gente não está no YouTube, eu e o Leandro não estamos usando a ferramenta do YouTube, nós estamos usando outra ferramenta que manda a imagem para o YouTube, e foi esse meu amigo Rafael lá de Pelotas. Valeu, Rafael, obrigado pela força aí, que me ajudou muito a consolidar, a trazer então um canal para o YouTube, para a gente poder se aproximar, quem sabe, de mais outras pessoas que não usem as redes sociais, aí, nem Facebook, nem Instagram. Queria primeiro aí, olha só, tem o Leandro da Recado aí, boa noite, Eduardo Pizzano, boa noite aí, Eduardo Pizzano, o Glênio Caetano, esse cara é fera também, maratonista, corredor de longa distância, encarnado pelo meu adversário em muitas provas, meu colega em Voltas à Ilha, e tá perguntando aqui para ti, antes ele fez uma pergunta para ti, mas eu vou primeiro contar, eu queria que me permitisse contar como é que eu conheci o Leandro, né, para quem não sabe, eu conheci outras cartas, tem um início, né? Tem tudo tem um início, né, e é muito legal que trabalhar correndo, né, o Ederson foi a mesma coisa, e eu vou contar a história aqui de como eu conheci o Leandro. Foi em 2004, né, 2003, nos Jogos Universitários Brasileiros, em Curitiba. E aí nós estávamos competimos os 5 mil metros, né, e aí eu tive a felicidade, né, o prazer, a honra de ganhar do Leandro também. Foi a única vez que a gente competiu, pela minha sorte, foi a única vez que a gente competiu um contra o outro. E aí eu fiquei em terceiro, o Leandro ficou em quarto. Foi 14h43, o primeiro 14h45, eu 14h47, o Leandro 14h49. Foi todo mundo meio colado aí. Então, de lá para cá, o Leandro, eu evoluí um pouco mais na minha marca, o Leandro evoluiu muito mais na marca dele. E aí se consagrou esse grande atleta que eu tenho o prazer de acompanhar, saber que foi tão longe, representou tantas vezes o nosso país. Então, para mim, é um motivo de muita alegria, sem dúvida. Eu fico muito feliz com a conquista, com o sucesso dos meus amigos. Adversários na pista, né? Mas amigos fora. Leandro, eu vou falar aqui um pouco das tuas marcas, primeiro antes de nós abrirmos aqui, mas eu queria primeiro que tu te apresentasse, Leandro. Quem é tu, de onde tu veio, me conta, dá uma resumida na tua história de vida aí, como é que foi parar em São Paulo aí. Então, eu comecei a correr no final do ano 2000, sou do natural do estado da Bahia, cidade Vitória Conquista, né? Comecei, por acaso, corridas de rua, e me apaixonei logo de primeira, né? Você começa a treinar, a competir, fiquei contagiado, comecei a treinar, e em 2002, 2003, eu fui convidado a vir treinar e morar no estado de São Paulo. Então, eu vim treinar, continuei fazendo minhas provas de rua, e em 2003 eu consegui uma bolsa para estudar, né, fazer faculdade, e aí foi quando eu comecei a fazer provas de pista. A princípio meu foco era corridas de rua. Foi quando, o primeiro ano que eu comecei, justamente foi quando a gente se conheceu, né? Eu tava ali no universitário, participando das minhas primeiras provas de pista, né? E foi quando eu comecei a fazer realmente pista, em 2003. Em 2004, eu tive alguns problemas de saúde, 2005, não, foi quando eu fui convidado a migrar, né? Da rua para a pista. Eu tinha um treinador, o Marco Antônio Oliveira, o Marcão, né? Que era amigo do meu antigo treinador, Luiz Fernando, e o Marcão sempre acompanhava alguns treinos que eu fazia, e ele via que eu tinha um sprint muito bom nos últimos tiros, né? Eu treinando para correr rua, fazia 20 tiros de 400, e no último conseguia fazer abaixo de 60 a volta, né?
Então ele falou, pô, tu é rápido, vem treinar, vem fazer pista, né? Porque eu tava desanimado mesmo, né? E aí foi quando eu deixei a rua, né? Parei de correr rua, em 2005 eu comecei a fazer apenas provas de pista, né? Aí foi quando eu descobri o 1500, porque a princípio eu não corria 1500, né? Corria provas mais longas. E me apaixonei, uma prova que eu aprendi a correr, aprendi a treinar. É, não fui um atleta dos melhores do mundo, né? Com três, não. Dois sonhos que eu tinha, né? Um era ir para a Olimpíada, passei raspando, não fui. O outro era correr abaixo dos 3,40. Também passei raspando ali umas três, quatro vezes, né? 3,40 baixinho, mas não acertei o 3,39. Mas é isso aí, né? E ao longo aí, desde do ano 2000 até hoje, né? São 20 anos de estrada aí, treinando, competindo. Fiz muitos amigos, muita amizade, né? Muita experiência, competi. Nesses anos que eu corri pista, né? Eu tive a oportunidade de correr fora do país, em diversas oportunidades, né? Foi quando eu aprendi a treinar, a competir, a montar estratégia de prova, né? Então, assim, é uma vida aí no atletismo. É, até eu quero falar sobre isso aqui, né, Leandro? Olha só, pessoal, vou botar as marcas do Leandro aqui, fonte da IAAF também, com alguma consulta com o Leandro. Eu queria que vocês vissem comigo as marcas desse menino, não correu pouco, obviamente. Quero analisar também com vocês aqui, e é com o próprio Leandro, obviamente. 800 para 1 metro, 1 minuto e 49. Eu acho que o Leandro tinha mais aqui, o Leandro com certeza não se dedicou tanto ao 800, porque ele se direcionou muito para 1.500. Mas eu vou explicar por que que eu acho, logo em seguida, a gente vai fazer uma análise depois disso, por que que eu acho que o Leandro tinha condições de rodar bem abaixo disso aí. Eu acho que até 1,46 ele poderia bater. Acredito, né? Pelo que ele fez em outras marcas. Olha só o que esse menino fez. Nos 1.000 metros, o cara meteu 2,20, minha gente. Para que vocês tenham uma ideia do que é 2,20, é 56 a volta. No 400, é dois tiros e meio de 400 sem pausa para 56. De média 56. Vocês entendem que violência que é um negócio desse. Não é para muita gente esse tipo de coisa, que é para pouco. Aí nós vamos pro 1500, que aí ele falou, né? Bateu 3,40,07. Gente, na 0,7 não dá uma piscada de olho, né? É, foi Ah, frustrante. meu Deus. Foram várias vezes assim que eu cheguei perto do 3,39 e não saía, né? Cara, mas aí, né? Aí, vou continuar aqui, mas, cara, nesses sonhos que a gente tem, que é porventura a gente não alcança, cara. Mas olha onde tu chegou, fantástico, velho. É coisa linda de ver essas marcas aqui. Olha o 2.000 do rapaz. 504. Jesus. Não, desculpa, 505 pela fonte da IAF, né? Que nós tínhamos conversado aqui Isso, naquela hora. que é o oficial ali, o IAF. 505. 13.000 metros. 7,51. É 2,37 por quilômetro. Para quem não entendeu a conta aí, 2,37. É, gente, impressionante. São marcas realmente impressionantes, né? Esse menino se meteu a fazer obstáculo também, uma certa feita, e fez 8,52 oficial e 8,49 numa competição que não estava sendo oficial, que não era oficial, mas ele fez 8,49. Na IAAF consta como 8,52. Mas pensem bem, porque o obstáculo é uma prova que exige muita técnica, né? E eu não sei, Leandro, tu era um cara que tinha técnica para passar o obstáculo ou tu tinha certa dificuldade? Não, eu tinha muita dificuldade, né? Eu tenho flexibilidade horrível, a técnica horrível, era. Então, assim, eu acabava, assim, a prova destruído, porque eu corria só na força. Força o tempo todo, né? E foi assim, eu acho que, até falando do 800, né? Eu comecei a correr pista já com 25 anos, né? Então, assim, faltou uma base boa na minha adolescência, talvez na minha fase escolar, de trabalhar, principalmente esse trabalho de velocidade, né? Porque eu fui correr 800, assim, sem treinar por 800, né? Eu não treinava. Então, assim, esse 1,49, realmente, eu acho que se eu tivesse começado lá com 15, 16 anos, feito um trabalho de educação física escolar, depois um trabalho de velocidade, força. Porque eu acho que a gente tinha condições de fazer marcas melhores, até o próprio 5 mil metros, né? Eu corria 5 mil metros, mas eu corria treinando pro 1.500. A gente estava no Troféu Brasil, ah, já estamos treinando pro 1.500, ah, tem o índice, corre 5 mil também. Mas eu não fiz um treino específico para correr 5 mil metros. Então eu acredito que pelas minhas marcas de 2 mil, 3 mil metros, eu tinha condições aí de correr aí tranquilamente, tranquilamente, abaixo dos 13,50, né? Mas Sim, é assim, foram marcas que
e assim, eu tenho orgulho, né? Foram marcas que eu conquistei com muito suor, marcas honestas, né? Acho que o maior orgulho é saber que todas foram marcas honestas, mesmo quando eu estava ali pertinho ali de ir para a Olimpíada, eu sempre fui uma pessoa que nunca me voltei para o lado do doping, para o lado da desonesta, eu sempre acreditei no esporte limpo, né? E essa bandeira que eu levanto desde quando eu comecei a correr, e o que eu quero deixar de legado para as pessoas que me acompanham, que têm a oportunidade de conversar comigo. Perfeito. Excelente, é isso aí. O nosso amigo da Corridoteca falou, tem marcas de respeito que são referentes para todos nós, foi o que eu falei para o Leandro também no começo, nós tínhamos conversado sobre isso, que ele é referência assim, para muita gente, por isso que é importante ele postar as coisas dele no Instagram, assim, para as pessoas terem uma noção de quem é e quem foi o Leandro. Esse é o Maestro Obstáculo, então, estava falando aqui da marca dele, olha só, 8,52. Pensando se ele fosse trabalhar com uma técnica de passagem de obstáculos, se tivesse feito um trabalho de mobilidade, com certeza é um cara que poderia baixar 8,45, né? Uma excelente marca também para quem não é especialista. 5.000 para 14,06, levando também em consideração esse perfil dele que não foi direcionado, né? Foi bem moldado 1.500, mas ele era um cara muito rápido, né? A gente, como ele mesmo falou, as marcas de 2.000, 3.000 dizem e falam por ele, não precisa ele, né? Ele não precisa justificar, ele fala, é só tu observar a marca de 2,3 mil, tu consegue ter uma projeção para uma prova maior. E aí, claro, a gente sobe de prova, porque eu pedi as marcas dele todas, né? E aí nós temos os 10 mil e a meia maratona, que são, com certeza, também faria a marca melhor. 30,22 para alguém que correu, um cara que correu 14,06 em 5, é um cara que tem 28,30 nos 10, entendeu? É um cara que tem uma projeção que treinando 5 para 10. Eu fiz poucas provas de 10 mil metros, né? Se for contar, assim, eu treinava muito pro 1.500 mesmo. Essa marca de, minha marca de 5 mil metros, eu fiz no Troféu Brasil, já tinha ganho o 1.500, fui lá e corri para ganhar e saiu essa marca, né? Não foi uma prova em que eu saí em grupo, né? Sim. E aí eu corria poucos 10 mil metros na pista mesmo, né? Essa marca que eu tenho é em pista, né? Eu até me equivoquei, desculpa, não 28,30, 29,30, para quem fez 14,06, 29,30. Dá tranquilamente para correr, né? Você solta um pouco ali. A posição que ele faria abaixo de 14, então acredito que com 29 baixinho, 28 alto, sairia assim. E a meia maratona para 1,14, também uma excelente marca para um cara, né, que acabou ficando em provas menores, mas também ganhou provas importantes, essa gente do Gonzaguinha. Uma prova tradicionalíssima de São Paulo, né, Leandro? Uma prova tradicional do Brasil, uma preparatória. Muita gente da que vai para São Silvestre faz uma preparação, um teste na Gonzaguinha, né? Inclusive, essa marca aí de 1 a 6,14 eu fiz antes de começar a correr pista, né? Foi a marca que eu fiz no ano. Foi 2003, né? Eu tava com 23 anos, 23 para 24 anos, né? Fiz essa marca aí. De 1 a 6,14. Então, assim, depois que eu comecei a correr pista, né, em 2005, então eu dei uma pausa, não corri mais meia maratona. Eu fiz 3 meias maratonas em um mês, pra você ter ideia. Eu corri 1 a 6... estreiei com 1,8, né? Tava com 23 anos, né? Tava com gás, né? Então, eu estreiei com 1,8, aí na semana seguinte eu corri 1 a 6,14 e fui pro Rio, corri 1 a 7,20 no Rio, né? Essa é a minha rotina, né? Eu corria muita prova de rua, muita mesmo. Eu acho que por isso, eu acho que também, assim, deixo um exemplo aqui para os outros atletas, né? Talvez foram provas em excesso que fizeram que eu entrasse num estado que me sobrecarregou muito, né? Eu tive alguns problemas de saúde. Então, assim, eu aconselho sempre uma boa preparação. Não se empolgar, né, com a boa fase e querer correr todo final de semana, ou até mesmo se empolgar com toda a prova, né, que é querer participar de todas as provas, ou já começar agora e já partir para correr uma prova mais longa. Eu acho que tudo requer uma preparação, calma, planejamento, e a gente consegue chegar nos nossos objetivos. Isso aí, Leandro, muito bom essa tua dica, porque tem muita gente que não entende isso, dessa segurada de onda, né? Sempre correr com qualidade. Eu sempre digo para as pessoas, né? Corre pouco, compete pouco, mas sempre com qualidade. Essa é a minha opinião, né? O Marco Oliveira dizendo aí, o cara corre com muita pressa. O André Freire aí, parabéns pela live. Parabéns, Leandro. O André Freire, meu nosso amigo aí. André, abraço aí. Abraço, André, queridão. Tem duas perguntas para ti aqui, tá, Leandro? Pois não. O Glênio Caetano perguntou, o Leandro está competindo aonde e qual prova?
Tu tá competindo ainda, Leandro? Como é que tá a tua rotina? Até o ano passado, né, quando a gente estava competindo, esse ano eu já nem competi, né? Agora no começo do ano a gente estava fazendo a base e tal, tava esperando sair o calendário do circuito Bradesco para a gente começar já a fazer o nosso calendário de competições. A princípio, o ano passado, né, a minha prioridade estava sendo o circuito do Bradesco Seguros, né, que são provas curtas, 6 quilômetros, né, provas que exigem bastante. E eu fazia algumas provas aqui no interior de São Paulo, de 10 quilômetros. A prova mais longa que eu participei foi a Sargento Gonzaguinha no final do ano, 15 quilômetros. Mas, a princípio, eu estava priorizando as provas de até 10 quilômetros, né, corridas de rua. Eu parei de competir pista há uns 3, 4 anos atrás, né, que eu dei um tempo realmente, parei de competir pista, até decorrência da idade, né, hoje... muda o foco, né? Você tem que ter um foco. Eu, quando eu comecei a correr pista em 2005, eu falei, não vou correr rua. Então, assim, se você pega de 2005 até 2012, 2013, você vai ver pouquíssimas provas de rua que eu participei, porque o meu foco foi pista. Então, já em 2014, 2015, eu comecei a virar. Já corria pouca pista e mais provas de rua, né? E hoje é basicamente isso. Eu tô treinando para provas de 10 quilômetros, meia maratona, né? A gente vai agora ver como vai ficar, né? Esse ano, questão de patrocínio, questão da retomada nas competições, que a gente não tem previsão agora, né? Complicado, né? A gente tem o calendário também, né? Tá meio voando, assim, não tem... Eu, no começo do ano, a minha preparação, eu tava focado, porque o ano passado eu participei de uma prova aqui da Adidas, né, e eu fui o vencedor de uma prova aqui, que eu ganhei a passagem para a maratona de Berlim. Maratona, então, assim, eu faria a minha estreia na maratona de Berlim, isso, agora seria em setembro, né, agosto, setembro. Eu tava até por isso, né, no começo do ano eu não tava competindo, eu descansei, né, falei, vou fazer uma base com volume, né, aí comecei fazendo ali meus longos de 22, 24, 25, 26, né, para testar o corpo, e aí foi quando surgiu toda essa situação, né, as provas começaram a serem adiadas, a gente não tem hoje um calendário, não tenho a certeza se vai ter as provas, né, então, assim, toda aquela preparação que eu tava fazendo para maratona, para estrear, para ir bem, né, eu dei um tempo, hoje a gente faz umas corridas, assim, eu priorizo muito o seguinte, acho que o momento agora não é de, eu sempre treinei com um objetivo, como agora não tem uma data certa a qual eu vou poder competir, estou fazendo meus treinos, estou fazendo dentro do que eu posso, né, aqui eu moro afastado, eu moro em região de chácara, né, então, assim, a gente sai para correr aqui, não tem ninguém nas ruas, nas estradas de terra aqui, consigo fazer uma meia horinha, 40 minutos, mas não estou fazendo nada de tiro, forte leg, isso aí eu dei um tempo, realmente. É, dá pra aproveitar e dar uma descansada e fazer uma base mesmo, dar uma rodada, não tem prova por agora, né, Leandro? Tchê, temos uma pergunta, mais uma pergunta aqui, ó. Paulo Pinheiro, valeu, meu querido, abraço, obrigado por prestigiar a gente, o Pinheiro. Essa marca dos 10 foi em Porto Alegre, né? Conta aí, não sei se foi em Porto Alegre, onde é que foi essa marca aí, Leandro? Foi sim, né? foi uma prova do Sub-23, né? A gente foi um Sub-23 em Porto Alegre, que eu fui competir, e foi uma prova bacana, uma prova legal, porque eu vim de trás, né? Eu lembro que eu passei os primeiros 5 mil metros, 15:30, se eu não me engano, né, e os dois primeiros atletas iam pro, seriam, na verdade, tinha um atleta, né, que tava tentando índice pro, os dois primeiros atletas que estavam na minha frente, um acho que você conhece, que é o Gilialdo Cobal, né, e o outro era o João Stingling, que parou de correr, né, eles estavam tentando vaga pro Mundial Juvenil, e eles saíram muito forte, e eu vim de trás ali, passei 15:30, né, só que eu passei 15:30 e virei muito forte. E foi uma prova bonita, que eu vim de trás, vim. E quando eu passei pelo João, ele me acompanhou, foi junto e ele fez o índice pro Mundial Juvenil, né?
Ele correu 30-19, né? E eu corri 30-22. Foi em Porto Alegre essa minha marca aí, no Sub-23. Pessoal tá sabendo teus treinos aí, ó, tuas marcas aí. Que é, não, legal, legal. É, isso é, a gente... É assim, são provas inesquecíveis, né? Esse Sub-23 aí foi bem legal. Primeira vez que eu competi na pista aí. E o pessoal torcendo ali. Foi uma prova que... E foi bem bacana, foi inesquecível esse Sub-23 aí. Medalha de... E aí eu terminei prata, né? Fui medalha de prata no Campeonato Brasileiro Sub-23. Isso é bacana. Sempre toda prova é uma história, né, Leandro? Sempre é pra mim. Vai ser muito legal. Cada prova o cara lembra do que aconteceu, porque olha um troféu, uma medalha, tu acaba tendo... É, não, é isso que eu sempre falo, né? A gente tem os corredores de rua, né? Que vão para as corridas e tal, e a gente sempre coleciona as medalhas, né? Aquela... Aí você pode passar 5 anos, 10 anos, você vai pegar na medalha, você vai lembrar da prova, lembrar de algum perrengue que teve, lembrar de como foi o percurso, teve subida. Então, assim, na verdade, a medalha não é só uma lata com um barbante pendurado na parede, né? Ela é um momento da tua vida que tá ali, e quando você pega, você vai recordar, você vai lembrar, e envolve muita coisa aquela medalha, né? Envolve treino, envolve dedicação, envolve momentos da tua vida que é representado naquela medalha. Então a medalha, ela tem um significado muito importante, né? Talvez não para quem não tem a medalha, né? Chega numa visita, né? Um monte de medalha, mas assim, a medalha tem um significado muito importante para o atleta. Isso é respeito pelo teu trabalho, tu valoriza o teu esforço, é muito importante. Leandro, eu quero te perguntar, já que tu estava falando aí, é uma dúvida que normalmente a galera pergunta, como ninguém perguntou até agora, a pergunta vai ser minha, eu vou colocar aqui na tela para te responder para a galera. Qual o teu volume que estava para a maratona? Como é que você estava fazendo? Tinha uma ideia de volume, como é que estava direcionado esse trabalho? Tu tá treinando então, com o treinador? Como é que tá a tua parceria? Tem uma parceria com algum treinador? Não, então, assim, quando ano passado, né, quando eu vi a prova, né, que daria essa passagem para maratona, eu falei, ó, vou competir, né, vou tentar ganhar, e porque eu tenho vontade, né, eu tenho um desejo muito grande de correr uma maratona, para terminar o ciclo, né, antes de parar, né, e eu queria correr uma maratona, fazer uma marca boa, né, não simplesmente completar, eu queria fazer uma marca boa. E aí eu fui, consegui ganhar, né, ganhei essa passagem, então assim, aí eu já tinha um objetivo, eu tenho a passagem, né, tenho a maratona, falta o quê? O treino. E assim, eu desde... Há uns 3 anos, 2 anos atrás, eu treino sozinho. Muitos anos, né, de treinando com um treinador. Só que a minha rotina, ela é meio complicada, né? Eu tenho um trabalho. E aí eu falei, cara, eu vou treinar sozinho, né? E aí eu comecei a fazer um volume semanal aí. No começo, 120, 130. Cheguei a fazer 150 por semana. Mas, assim... dando prioridade para um treino de intervalado, né? Um treino fortilec, que é um treino em estrada, né? E um treino longo. Esses eram os 3 treinos principais que eu fazia. E os demais eram rodagem, né? Rodagem normal, tranquila, né? E estava me sentindo bem, super bem. Principalmente no treino longo, né? Que era um grande desafio, né? Nesses anos aí que eu vinha treinando, meus longos eram 20, 22 no máximo, né? E aí eu comecei a fazer 20, 22, 24. Quando eu fiz 26 e me sentindo super bem, né? Eu fiquei confiante, né? E isso correndo ao ritmo de 3:30, 3:20, né? E assim, eu tava muito animado para fazer essa estreia na maratona. Mas assim, eu acho que eu me conheço muito bem, né? O meu volume máximo, o máximo que eu tenho que ir para maratona, no máximo 150. Mais que isso, não vou conseguir fazer, né? Esse é o meu limite, 150 km por semana, limite. Perfeito, isso. Muito legal essa tua colocação, né? Nós conversamos sobre isso, eu conversei com o Ederson, sobre que é o que eu falo muito, até hoje eu estava vendo aqui o recado do Cleiton Silva. Obrigado, Cleiton. Cleiton está aqui assistindo o Leandro. O Cleiton estava numa palestra que eu dei hoje para o pessoal da FADEGS, do curso de Educação Física da FADEGS, aqui em Porto Alegre, online, obviamente. E agora, depois que nós saímos daqui, eu tenho outra palestra novamente com outra turma de Educação Física da FADEGS.
E o Cleiton falou, agradecendo aí o Cleiton, eu falei hoje para a turma do Cleiton sobre a individualidade biológica, né? Cada um lida diferente, né, Leandro? Como é importante respeitar isso aí. Ninguém é igual, cara. Somos indivíduos, cada um tem um limite, um perfil, lida, consegue assimilar melhor uma quantidade X de treino, e isso é muito importante entender. Eu vejo aí, cara, eu tô vendo aí um amigo meu, amadora, que publicou aí, o cara tem um volume absurdo semanal, assim, e o cara é amador, eu acho até desnecessário, acho que daqui a pouco se ele baixasse um pouco, e obviamente não interfiro, né, porque ele tem um treinador, e, né, não é ético me intrometer, mas na minha opinião, se ele diminuísse um pouco essa carga e desse mais qualidade para os treinos e uma distribuição melhor desse esforço, acredito, na minha opinião, que ele poderia ir um pouco mais longe. Mas muito legal falar sobre isso, né? Vocês estão vendo aí, né, galera? O Leandro, que é um atleta campeão pan-americano, um cara com uma bagagem toda, e ele entende esse limite dele, que acima de 150 se perde um pouco a qualidade. Ele é capaz de mais se desgastar do que render para as próximas sessões de treino. Não, com certeza, com certeza. Eu acho que é muito importante a individualidade, né, do atleta. Né? De repente você olha lá, principalmente quando você olha os melhores, o melhor atleta do mundo lá, o cara roda 250, 260, vou fazer igual. Só que são rotinas diferentes, são genéticas diferentes, são métodos de treino diferentes, né? Acho que a gente tem que respeitar muito isso, né? E também, acho que a longevidade do atleta, né? Você tem que pensar o seguinte, quantos anos eu quero correr, né? Até que idade eu quero... E a saúde também, né? Então, assim, teve um período da minha vida, da minha carreira de atleta, que eu conseguia fazer 3 sessões, né? De pista, né? Terça, quinta, sábado. E chegava bem ainda para fazer um treino de ritmo no domingo, né? Só que os anos foram passando, né, e eu comecei a perceber que essa sequência de treinos, terça, quinta, sábado, de intervalado, já não estava me fazendo bem. Conversei com meu treinador e a gente começou a diminuir. Aí a gente fazia terça, ao invés de fazer, vamos supor, terça, quinta e sábado, fazíamos terça e sexta. E assim, acho que é muito importante esse feedback, né, o atleta conversar com o treinador, E o atleta entender que, assim, ele tem que conhecer o corpo dele. Falar, pô, eu tô cansado. Não é só treinar, ir lá e treinar, completar o treino que você vai bem na prova, né? É um conjunto, o descanso também é muito importante, o treino regenerativo é muito importante também, você tem que saber treinar de forma regenerativa, né? Então, assim, é um conjunto que o atleta precisa entender que não existe uma receita de bolo, não é, pegue a planilha do Marilson, pegue a planilha do fulano de tal e faça igual, vou pegar o treino do Ronaldo da Costa que ele fez lá para correr 2:06 lá, e vou fazer que eu vou me dar bem. Você vai quebrar, de repente, então assim, é muito complicada essa questão de treinamento, né? Por isso que as pessoas estudam, por isso que tem um fisiologista, por isso que tem toda uma... algo por trás do atleta, por trás dos treinos, né, que levam no sucesso, que levam no objetivo final. Tem uma equipe multidisciplinar que acaba sendo bastante diferença aí, alguém para dar cada um a sua especialidade, dando um aporte para o atleta. Tenho aqui uma colocação, Paulo Viana está pedindo para te falar um pouco do Pan-Americano, foi ali que conheci ele na TV. Paulo Viana é nosso amigo aqui dos Costelas, aquele amigão aqui meu de Veranópolis. Paulo Viana é O Paulo Viana, cara, foi pódio naquela uphill no desafio do Samurai, aquele, sabe aquela doideira que eles fazem? 25, eu acompanho aí pela rede social, fico imaginando subir aquela... Você olha uma visão a panorâmica da subida, coisa de louco, coisa de louco. Então, sobre o Pan-Americano, né, foi a competição mais importante, né, que o meu título mais importante. Sou o último campeão pan-americano dos 1500, depois disso de Guadalajara nós tivemos o PAN do Canadá e o PAN de Lima, né, nós passamos em branco aí no 1500 e eu tinha essa responsabilidade, né, antes de mim tinha o Hudson, a gente vinha de uma sequência de títulos, né, o Hudson de Souza e vários outros atletas aí, Joaquim Cruz, então a gente tinha um histórico muito bom nessa prova, né. Então, eu cheguei lá com o 8º tempo do ranking, né? Então, assim, eu não cheguei como favorito. Nós tínhamos americanos com tempo melhor que eu tinha um venezuelano com tempo melhor que eu tinha vários adversários, né? E
Só que eu cheguei muito focado, né? Eu cheguei, pisei em Guadalajara, fiquei 30 dias, né, treinando lá em Guadalajara, 1.600 metros de altitude, 30 e dias. 30 dias. Eu cheguei, fui convocado, né? Quando eu fui convocado, já fui direto para Guadalajara. Tinha essa possibilidade, né, de chegar com 30 dias, quando abrisse a vila, né? Então, se tinha a possibilidade, eu falei, ó, eu vou. E aí eu fui e foram 30 dias de treino. Era treino, concentração o tempo todo e montando a minha estratégia de prova. Sabia que era uma questão de altitude, o clima não era. Era um clima seco, era final de temporada também. O PAN foi no final do ano, né? Então a minha estratégia era treinar para uma prova de virada, né? Eu sabia que seria uma prova que seria decidida na última volta. E foi isso que nós treinamos, né? A minha planilha, eu conversei com o meu treinador e a gente montou basicamente isso, né? Eram treinos rápidos, né? Eu cheguei a fazer os treinos de 200 metros, o último eu fazia 23 segundos, né? E depois de uma sequência, né? Então eu estava preparado para uma virada rápida. E se eu não me engano, a minha última volta lá no PAN foi entre 51 e 52 segundos. Eu não tenho exato, mas foi mais ou menos isso. E foi o que decidiu, né? Foi o final ali. A chegada. Eu quero que tu conte isso, exatamente isso aí, Leandro. Olha só. Cara, eu tava nos Jogos do Rio, né, em 2016, assisti várias provas, entre elas a final do 1.500 metros. E aí uma particularidade muito importante, que é uma coisa que eu também conversei com o Leandro, que eu acho que vai ser bem pertinente falar contigo aqui, tem provas que o cara corre pela medalha, né, Leandro? Tem provas que não é a hora de fazer força, é a hora de ganhar a medalha. Então, vamos lá. Eu estava assistindo a prova e o Asbel Kiprop, que era o favoritíssimo da prova, né, estava na final, obviamente, porém, ele tem um histórico tremendo de se encaixotar e não conseguir sair dos caixotes. Mesmo tendo toda a velocidade. Um momento, para quem não sabe, né, pessoal, encaixotar é aquela hora que tu tá correndo e tu é cercado por um grupo dos outros, pelo grupo, e tu não consegue sair. E aí, se daqui a pouco um que tá de fora consegue dar uma saída escapada e tu tiver dentro desse caixote, tu acaba deixando de ganhar uma medalha olímpica, que foi exatamente o que aconteceu com o Asbel. O Asbel, que tinha 13, 20 e pouquinhos, né? Uma das melhores marcas da história da prova, acho que ele tem 3,27 por aí, acho que ele é, o Richan tem 3,26,00 e ele deu logo depois ali, né? Ele chegou bem próximo do recorde, né? Foi o que chegou mais próximo do recorde do Guerrouji. Então pensem bem, vamos lá. Aí o cara que tem 3,27, que seja, tá? Uma final dessa era o cara para ganhar disparada essa prova. Porém, acaba se tornando muitas vezes uma prova muito tática, que foi, deve ter acontecido por ano, que eu quero que ele conte. E aí o Centrovitz, um americano, que não era um favorito, mas tinha uma tremenda chegada. O cara ganhou com 3,50. Gente, não interessa que ele ganhou com 3,50, que daqui a pouco pode parecer uma marca, mas, velho, a medalha de ouro olímpica tá no armário dele, tá lá no, na casa dele. E é isso que importa, no final das contas, que tem provas que tu vai correr pela medalha, que tu vai brigar pela medalha. Como é que foi essa prova? Como é que foi a dinâmica dela aí, Leandro? Fala um pouco pra nós. Eu tive a oportunidade, né, nas vezes que eu viajei com a seleção, e a gente sabe que esses campeonatos, seja de Troféu Brasil, às vezes de uns jogos regionais, Troféu Brasil, indo para campeonatos sul-americanos, pan-americano, mundial, o que vai decidir é o atleta, ele tá lá pela medalha. Não importa, você pode fazer sua melhor marca, né, marca pessoal, e voltar sem medalha, ninguém vai lembrar. Agora, se você volta com a medalha, você vai ser lembrado como campeão da prova. As pessoas não vão olhar o tempo. Nos Jogos Pan-Americanos mesmo, o meu tempo foi 3,53, né? Foi um tempo alto, né? Porém, foi uma prova tática. Nós passamos muito alto a passagem dos 1.000 metros, né? Foi próximo de 2,48, 2,49. Foi um tempo de ritmo de 5.000 metros, né? Então, só que é uma prova tática, né? E eu, assim, eu aprendi muito, principalmente indo competir na Europa, com atletas europeus e africanos, a ter essa chegada, a ter virada, né? A me posicionar, a correr. Muitas vezes é melhor o atleta correr na raia 2, 3 e não ser encaixotado e chegar bem ali para a última volta para decidir uma prova, né? Um campeonato importante. Então, hoje, o atleta, ele não adianta ele só ter marcas boas, ele precisa ter um sprint bom. Pensar para ganhar uma Olimpíada hoje na pista,
a gente acompanha aí o Mopará, ele ganhou diversas provas aí com um sprint alucinante, né? Impossível na reta, e ele ganhou de atletas corredor de 1.500, 5.000. Então, um cara fantástico, ele tem uma marca fantástica nos 1.500 metros também. Isso, então, assim, hoje o atleta, corredor de pista, ele precisa ter um sprint, ele precisa ter chegada e ele precisa ter estratégia de prova. É, não adianta, de repente, você fazer marcas boas com pacemakers, em meetings, né, e você chegar num grande campeonato e não ter uma estratégia de prova e não ter um sprint final, você vai sempre ser o quarto, quinto, ou segundo, terceiro, nunca vai ganhar um campeonato, você precisa ter um sprint. Por mais louco que isso pareça, nem sempre o mais veloz acaba ganhando uma prova dessas, né? Não, com certeza, tem a estratégia também, né, tem a estratégia, né? Apesar de curta a prova, tem uma estratégia. O Marco tem duas colocações que eu quero colocar, que até eu quero também, galera, se alguém que tiver pergunta pro Leandro aí, perguntem aí, tá, gente? Nós temos mais 20 minutos de live, tá, galera? O Marco Oliveira, desses 150 quilômetros, o Marquinho aqui, amigo nosso aqui de Anão, aqui nessa cidadezinha, e desses 150 quilômetros na semana que ele fazia, qual a porcentagem de treino leve e de treino forte? É, aquilo que eu falei, né? Eu geralmente, tirando as primeiras semanas, que foi que eu comecei, né, após a base, eu comecei com trabalho de força, apenas rodagens, né? Então, assim, praticamente sem nada forte, né? Mas, assim, quando eu comecei a funilar um pouco mais, a gente fazia, eu fazia um treino na terça-feira, que era um treino um pouco mais forte, geralmente trabalho de série na pista. Na pista eu sempre fazia tiros curtos, né? E na quinta-feira eu fazia um outro treino forte, um forte leque, só que aí eu fazia com distâncias mais longas, né? 3x1. 2x2, um forte leque, né? 4x2, 4 minutos forte por 2 moderado, 3 minutos forte por 1 moderado. Então, e o outro treino era no domingo, né? Que eu geralmente fazia um longo progressivo. Começava um ritmo ali um pouco abaixo de 4 e geralmente terminava 3h20, 3h15. Eram os únicos 3 treinos fortes. O resto era tudo rodagem tranquila, ritmo acima de 4 por quilômetro. Além de um trabalho de força que a gente fazia, né? Geralmente, eu gosto muito de fazer fora da academia, eu gosto muito do circuito. Circuito, a gente faz um circuito training com pezinho, né? Borracha, um trabalho de prancha, né? Eu gosto muito de treinar fora da academia. Ótimo. São alternativas, eu estava falando isso com o grupo hoje, né? São tênis alternativos que funcionam muito. O importante é um reforço, né, Leandro? E é importante trazer isso aí, que as pessoas, daqui a pouco, te quebra alguns paradigmas, né, de achar que as pessoas fazem, só academia tradicional, musculação, aparelhinho e tal, tem várias outras opções, e cada vez surgem mais, né? Não, com certeza. Eu acho que é importante a gente dar importância para o trabalho de força, né? Não é só correr, ou de repente, assim, não é só correr forte, você vai ficar bom. Você tem que ter um equilíbrio, é uma coisinha ali que tem que ser planejada, né? Por isso que a gente precisa, independente do nosso nível, ou tá lá na frente, ou tá em início, né? Você precisa ter um planejamento, você precisa ter uma planilha de treino para fazer tudo da forma correta. Hoje é dia regenerativo, então faça regenerativo. Tô bem, não, regenerativo. Não é porque você tá bem que você vai sair... Vai correr forte, né? Então, no dia de correr forte, a gente corre forte. Eu tinha um treinador, eu tive três treinadores. Eu tive o Luiz Fernando, foi o que iniciou, o Marco Antônio Oliveira, né? O Marcão, que tá na China, e o Adalto. E ambos eram. No dia de correr forte, é o dia de correr forte. A gente vai pra pista e vai dar o máximo. Agora, no dia de correr fraco, respeito, é fraco, é treininho, é o jogue mesmo, né? Não exagera. Isso aí, tá certo, muito as pessoas, né, tem que entender que, né, o treino fraco às vezes é até mais importante que o forte. As pessoas precisam assimilar isso, e muito bom quando um campeão pan-americano fala esse tipo de coisa. Eu acho que meu pessoal da assessoria deve estar te ouvindo e prestar mais atenção no que tu fala do que eu falo para ele, porque se eu falo parece que é pegação de pé. Urbano não, Bravo. A gente tem que respeitar, e assim, principalmente o Marcão, né, que o Marcão, ele é um treinador que eu aprendi muito com ele, né? Conversava muito com ele. O Adalto também, respeito muito, é um treinador que, pô, meus títulos foram todos com o Adalto, né? O Adalto é uma linha mais, um treino duro mesmo, o Adalto não tem moleza, né?
E o Marcão, ele tem uma linha que mais regenerativa, né? Às vezes você fala, pô, não tô treinando forte. Só que mesmo não treinando forte, treinando um pouco, a gente ia fazer resultado. Então, assim, você tem que ter um equilíbrio, né? Tem que ter um planejamento, tem que saber o momento certo de competir, você tem que ter um objetivo. Não é treinar por treinar, ah, vou. Tem que ter, saber por que que você está treinando, né? Sabe esse negócio do. Eu falo com vocês, recomendo o pessoal assim, dos treinos fracos, da importância deles, justamente por isso, porque vai chegar na hora do treino forte, se tu não tiver treinado fraco, não tiver segurado tua onda, vai fazer diferença, vai fazer falta aquela perna que tu quis dar lá no outro dia, entendeu? Não, Exato. eu lembro, por exemplo, aqui treinando com o Adalto, né? Eu lembro que na época da base, né? A gente fazia um trabalho no circuito e tal, e ia fazer um tirinho ali, né? E era um tiro bem tranquilo. Ele falava, ó, vamos fazer um tiro de 1.000 aí, aí falava lá, um 3,20, 3,15. Só que a galera, pô, 3,15, 4, 5, 6 cara treinando junto, aí começava. Quando chegava no final da série, então eu tava dando abaixo de 3, né? E aí ele sentava depois e, pessoal, entenda, não é o momento, tal, e aí vinha, tal. Na hora ele nem chamava muita atenção, só que depois ele dava aquele puxão de orelha. E realmente, se não respeitasse na base ali, que era o momento de você priorizar o trabalho de força, um outro trabalho que ele queria. Quando chegasse lá na frente, 2, 3 meses depois, você ia estar cansado. Então, assim, muitas vezes a gente tinha que pagar com erro, né? Porque o treinador tá falando, você não quer dar ouvido, aí é complicado. Isso aí. Tem um cuidado aí, não vê mais. Por mais, viu, pessoal? Por mais nego velho que os caras sejam, de vez em quando tem que dar uma chamada. Aqui o Urbano Graco entrou, boa noite, Urbano. André Matias lá de Pelotas, nossa amiga, boa noite, minha querida, obrigado por prestigiar a gente. Urbano Graco, ultramaratonista, também faz muita rodagem boa, poucos treinos fortes, claro, tá por causa do princípio da especificidade do tipo de prova que eles fazem, né? Obviamente, aí rolou uma flauta da Corridoteca, acredita no Urbano não, tá? Ele só quer rodar pancada, ó, começou a lavação de roupa suja aqui ao vivo aqui. E o aí da Corridoteca fez uma colocação para nós, lembra do Kipketer, nos 800, eu acho que voltando àquela prova que a gente estava falando da tua prova do Pan-Americano e do Antel e do Centrovitz na Olimpíada, lembra do Kipketer nos 800 em 2000, Nils Schumann da Alemanha, azarão campeão, 1,45, eu lembro disso, eu acho que eu tenho até essa prova, eu tenho muito vídeo, muita prova aí. E é o tipo de coisa que acontece, não quer dizer o Kipketer é favoritíssimo. Para quem não sabe, Kipketer era recordista até pouco tempo atrás, né? É, 1,41.800, né, o Kipketer, né? Então. Quando o Rudisha veio, avacalhou. Daí o Rudisha de home roda para 40, né? Os caras não têm noção. E aí, mas depois, eu tenho várias provas do Kipketer, aquela que ele fez 1,41,11, fez 1,41,11, 1,41, eu tenho essas provas. Eu acho que eu tenho todos uns vídeos aí, cara. E eu. E é interessante o Kipketer, né? Eu vi algumas coisas que ele já escreveu, ou já relatos dele, né? E como era a preparação dele, né? E ele era muito claro nisso. Ele fazia uma preparação para uma prova-alvo, e depois dessa prova-alvo, ele tirava uns dias para descansar. Então, assim, ele sempre tinha um trabalho de descanso dentro da temporada, ele tinha 2, 3 períodos de descanso, né? Dentro da temporada. Então, assim, hoje a gente vê muitas vezes o atleta, ele quer competir de janeiro a dezembro. Ele não quer, e assim, e dentro desse período de janeiro a dezembro, ele quer fazer resultado de janeiro a dezembro. Ele quer estar no auge, ou seja, em plena forma de janeiro a dezembro. Então é complicado. Então, assim, você vê exemplo de grandes atletas mundiais, o Kipketer era um exemplo disso. Ele fazia ele tinha um objetivo, né? Ele trabalhava, conquistava aquele objetivo, o que é que ele fazia? Ia descansar. Depois ele falou, agora já fiz a minha parte, agora eu vou. Então, assim, é um exemplo. O atleta ele tem que treinar, ter um planejamento, mas tem que ter os períodos de descanso. Impossível você correr de janeiro a dezembro e virar o ano e começar tudo de novo em plena forma. Não tem como, né? Não tem, então não vai conseguir ficar em alta rotação o ano inteiro, né, Leandro? Não tem como. Ah, não dá, não dá, cara, não dá. Psicologicamente também é impossível, né? Você tá o tempo inteiro bem ali psicologicamente para aguentar, principalmente quando você se cobra muito, né? Você tem aquela cobrança de sempre fazer resultado, e aí chega janeiro, é natural que a gente comece a temporada, né? Período de base,
Quando chegava setembro, outubro, a gente já estava cansado, já estava pedindo para poder acabar logo a temporada, porque a mente estava cansada, não era nem o corpo, às vezes a mente estava cansada, você concentrava para as provas e a cobrança, e às vezes você treinava e o resultado não saía, né? Então vai cansando um pouco a cabeça também. É isso aí mesmo. O Patrick Xavier deu um aceno aqui, valeu Patrick, obrigado por nos assistir. O José Caxias é meu parceiro, que está sempre nas lives desde o início. Muito bom, alto nível no Papo Corrido. Alto nível, né, José? Cara, papai, Leandro Prats no Papo Corrido, cara, que é alto nível, rapaz. Que tá fazendo o quê? Olha aí, ó, Paulo Pinheiro fez uma pergunta bem legal. Leandro, qual a diferença na estratégia e desgaste entre as eliminatórias e a final nas competições do tipo Pan-Americano? Então, no Pan-Americano foi final direta, né? Todos os países, tal, final direta, não tivemos semifinal. Algumas provas que eu já fiz aqui, principalmente Troféu Brasil, né, com semifinal, que tem eliminatória, eu também participei de uma Universidade, né, que teve eliminatória, qualificação eliminatória para poder chegar na final. E assim, primeiro você tem que tentar passar pela eliminatória para chegar na final. Só que, ao mesmo tempo, você não pode pensar assim, se desgastar tanto, porque tem uma final. Então, você tem que montar a estratégia, ver o nível da competição. Quando eu ia para Troféu Brasil, eu corria para qualificar, para classificar para a final. Então, eu sabia o nível da prova, conhecia os meus adversários. Então, assim, eu sabia o ritmo que eu ia correr. Geralmente, o ritmo era bem mais tranquilo, porque o objetivo ali não era... a gente corria quinta e sexta, né? Então, assim... Era pensando no dia seguinte, de chegar bem na final, na sexta-feira. Então, não queria fazer minha melhor marca na semifinal. Só que, por exemplo, quando eu fui para uma Universidade, eu queria passar de fase. Só que eu não conhecia meus aniversários todos, né? Eu conhecia de ver os resultados na internet. E ali eu tinha que correr no meu limite, porque eu não queria ficar ali no meio do caminho. E infelizmente, uma Universidade que eu participei, até por, sei lá, por uma estratégia errada, por uma posição eu não fui para a final, né? Então foi uma frustração, né? Eu cheguei lá, mas não consegui ir para a final. Então, assim, essa questão de eliminatória, se pega a eliminatória hoje de Olimpíada Mundial, o atleta ele quer passar para a próxima fase. Muitas vezes ele vai correr a melhor marca dele ali na semifinal para poder chegar na final. Isso que falou agora de não ter classificado para a final. Daqui a pouco teria toda a diferença. Bastava classificar para a final e na final, com certeza, teria um resultado muito significativo, né? Mas aí, por conta de um errinho, uma coisinha ali, o cara, no caso, um favorito, acaba ficando fora. Acontece, né? Não é o primeiro. Não, acontece. Acontece. Da mesma forma ali que, por exemplo, que a gente ficou ali a milésimos, né, centésimos de conseguir correr abaixo dos 3,40 no 1500, né? A gente pedir campeonatos importantes, pedir medalhas ali, com uma diferença pouca, às vezes um erro na estratégia, né? Teve um ibero-americano, né? Eu fui bicampeão ibero-americano, eu ganhei 3 mil metros na Espanha e ganhei 1500 na Venezuela. E na Espanha também eu participei do 1500, que eu fui bronze, né? E até os últimos, entrei na reta na frente, né? Os últimos 50 metros, passou um, passou dois, eu fui bronze. E foi uma estratégia errada. Estratégia errada. Acho que eu saí muito antes e quando chegou na reta, eu travei, né? Então, passou um espanhol, venezuelano, e eu fiquei com bronze. E eu tava bem, né? E aí, fiz diferente. Na mesma competição, 3 mil metros, fiquei atrás e uma chegada em cima do Rei Esteves, né? Que era um atleta espanhol lá, muito bom. Foi finalista do Mundial, no 1500, né? Tinha 3,31 no 1500, então foi uma medalha importante que eu ganhei lá no campeão ibero-americano 3 mil metros. Né? Que fantástico, né? Quando, né? E para vocês, eu quero ter umas colocações aqui, depois eu quero que eu tenha mais os assuntos para abordar. Nós temos mais 15 minutinhos no máximo de live, tá, galera? Eu vou conseguir segurar mais um pouquinho o Leandro aqui, também vou conseguir me segurar porque a minha palestra lá para a FADEC me espera. Aqui o Glênio. Leandro, beleza? Te conheci em São Paulo na causa do Naval Freitas, grande atleta. Naval Freitas é colega dando no tempo da Find Yourself, aquela equipe. Isso era no tempo que eu vim para mudei para São Paulo, né? Que a gente corria fazer as provas de rua, né? E o Naval, ele era da mesma equipe, o Naval, um outro colega, o Orlando Dias, né? Que era gari, não, é gari até hoje, né?
Então a gente fazia uma parceria ali, competindo, indo, viajando junto. A gente participou de alguns revezamentos, a gente participava de muitos revezamentos, né? Você pensa. Revezamento Volta à Ilha, revezamento em Ilha Bela aqui, Volta à Ilha lá em Santa Catarina, né? A gente ganhou todos aí os revezamentos. Legal. Conta a história, meus parceiros aí que a gente acaba encontrando na vida aí. O Robson aí, galera de Pelotas em Peso, valeu, Robson. Aí a galera de Pelotas curtindo o Leandro. Vinícius Dutra também está online aí. Um abraço. Professor Claudio Freitas, nosso meu parceirão aí, professor Claudio, tem um projeto muito bacana com crianças lá em Torres também. Tem atletas, um atleta dele foi para o Pan-Americano de Cross Country, ele é um menino lá muito bom, ele tem um guri muito bom lá, cara, ele cobra uma cruzada muito legal lá. É legal, é muito importante isso aí, muito importante o trabalho de trabalho de categoria de base, trabalho social, né? Principalmente para a gente tentar revelar aí novos atletas. Hoje em dia, infelizmente, nosso atletismo ele está num nível que está caindo muito, né? Ele está caindo e infelizmente hoje as próprias mudou, né, a dinâmica, né? A gente pega ali no final dos anos 90, início dos anos 2000, nós tínhamos muitas provas que de rua, né, que atletas viviam da rua, né, premiações de corrida de rua, né? Hoje, infelizmente, mudou, tem mudado, né? Hoje se profissionalizou muito, né? Então hoje o organizador de corrida de rua mudou um pouco o foco, né? O atleta de elite, ele já não é o foco, né? O foco hoje é você fazer um evento para atrair a massa. Então, hoje é muito difícil, principalmente questão de patrocínio, as equipes têm diminuído, os patrocinadores. Então, hoje está muito difícil para você segurar, revelar atleta, né? Quando você pega no futebol, por que você tem tanto jogador de futebol? Porque o atleta, o jogador de futebol, ele se espelha naquele jogador vitorioso que conseguiu dar um futuro melhor para sua família, né? Então, se você não tem isso no atletismo, você não vai ter um garoto que quer ser corredor, que quer ganhar campeonato, se não tiver um retorno financeiro também. Sim. Eu acredito que esses projetos são o início de uma, agora, né, de encontro que falou, de que realmente está um pouco a nível técnico, anda muito abaixo. Eu conversei também justamente com o Fabiano sobre isso, acho que os projetos sociais acabam sendo uma ótima ferramenta. Aqui, ó, eu tenho uma colocação, eu queria que tu falasse um pouco também aí, Leandro, lembrando que a gente tem mais 12 minutinhos, já tem mais uma pergunta, a galera agora começou a se envolver um pouco mais. Eu queria que tu falasse dessa petição para a utilização de pistas públicas para atletas federados, né? Um projeto, uma petição que tu encabeçou, uma briga que tu começou aí, uma briga sadia, né? Que tu começou. Fala um pouquinho aí desse projeto, dessa ideia para nós, hein? Então, na verdade, eu mesmo já fui barrado em várias pistas aqui no estado de São Paulo, né? Não foi uma ou duas vezes, várias pistas, né, que eu tive. Queria treinar, né? Às vezes você chega, quer treinar numa pista de qualidade, só que tem muitas regras, né? Ah, não pode utilizar porque você não pertence ao clube tal, não pertence a determinada situação. Então, assim, você chega, eu já fui retirado da pista, inclusive, ali no Centro Olímpico, aqui em São Paulo, né? No Centro Olímpico, olha o nome que leva, né? Centro Olímpico. Tava lá treinando e aí chegou um funcionário lá e falou: não pode treinar, e fui convidado a sair da pista, né? Então, isso é de anos, né? Então, assim, com tantas reclamações dos colegas, né? Pistas que são inauguradas agora com dinheiro público. E aí falei: pô, mas se a pista é com dinheiro público, né? Ela foi construída com dinheiro público, por que não franquear a entrada? Eu sei que não dá para todo mundo, não dá para abrir para a cidade inteira, porque realmente a pista tem um desgaste, né? Não dá para o cara ir lá fazer caminhada, mas assim, no mínimo para os atletas que competem representando um clube, que podem chegar a representar uma seleção brasileira, ou seja, para os atletas federados, por que não dá para fazer isso, né? Então, assim, a gente encabeçou essa petição para a CBAT, que é a nossa representante, ela ir e cobrar, para tentar provocar algo junto, né, ao Ministério do Esporte, ou quem financia essas pistas, para dar esse acesso para nós, para os atletas que são federados e podem representar o Brasil, né? Então, a gente fez isso aí, a gente está nessa luta, né? E porque é certo, ó, sempre quando tem inauguração de pista, você pode dar um Google lá nos discursos, né, da inauguração. O discurso político é sempre o mesmo. A pista, ela foi construída para fomentar o esporte, para o alto rendimento, para
para projetos sociais, ou seja, é elencado um monte de situações que a pista vai ser utilizada. Só que depois que é inaugurada, você vê que é totalmente diferente, né? A pista, ela se torna restrita, ela aparece um dono lá que começa a tomar conta dela e não deixa ninguém treinar. Então isso me incomoda, incomoda muito, principalmente agora no momento que a gente vive, né? Com a dificuldade dos atletas treinarem, o nosso nível técnico caindo, infelizmente a gente está numa situação que, se a gente não se unir, a gente não vai conseguir sair e voltar a ter atletas campeões, campeões pan-americanos, campeões mundiais, olímpicos. Se não incentivar, né? Como é que os caras vão ser campeões, não são incentivados a fazer, né, a treinar? Não tem, não, é totalmente desconexo, totalmente contraditório, né, Leandro? Parabéns, cara, parabéns pela tua postura de assumir, tomar a frente nessa briga aí, e explicando para a galera que essa petição ela é uma utilização de pistas públicas por Não, atletas mesmo. e outra coisa, né? Eu acho que a gente tem que se unir, nós como atletas, nossas categorias, né? Treinadores têm que se unir, atletas. O atleta hoje, assim, principalmente se pensar hoje, ele é a estrela, né, do campeonato, né? Se não tiver o atleta, você não tem a competição. E aí, quando eu fiz essa petição, quando a gente tenta lutar por nossos direitos, muitas pessoas acham que está querendo virar político, né? Já acha que está querendo virar político, já acha que está querendo algum cargo, né, em confederação, em federação. E eu sou totalmente avesso a isso, né? Eu não me vejo nessas instituições. Eu gosto muito de estar aqui no meu cantinho, aqui recluso, né, fazendo meus treinos. Eu tenho meu trabalho, tenho a minha rotina aqui com a minha família, então eu não me vejo nesses órgãos, né? Então, assim, a minha luta é para melhorar para todos, né? E assim, eu acho que nós, enquanto categoria de atletas, a gente tem que lutar para o nosso direito. Se a gente ficar simplesmente sentado, sendo apenas geridos por dirigentes que não querem fazer nenhum tipo de melhoria, não vai mudar, cara. Alguém precisa tomar essa frente. Nessa briga temos o Leandro aí, quem encabeçou essa briga por muitos outros atletas. Parabéns, André, exige coragem. Sempre alguém tem que, então, infelizmente, alguém tem que botar a cara para bater. Nessa aí é o Leandro. Nós temos um nome de peso representando a gente nessa briga aí, né? Parabéns, Leandro. Baita ideia, excelente projeto, excelente petição para se desenvolver, para colocar adiante. Pessoal, vamos fazer mais uma última pergunta aqui, tá? Para nós podermos encerrar. O Glênio perguntou aqui: gostaria de saber com quantos anos o Leandro está e pretende competir até que idade? E como estão os patrocinadores no Brasil, sendo que muitas equipes fecharam, né? Vou falar outra rede, fez uma referência à BNF. Muitas Isso. outras ainda. Hoje eu tô com 38 anos, né? Correr, eu quero correr a vida inteira, né? Enquanto eu tiver saúde, eu quero estar participando das corridas, quero ir para as provas, abraçar os amigos. Agora, assim, de competir, buscar resultado, buscar vitórias, né? Eu acho que esse ano é um ano decisivo, né? Eu tive a perda do meu patrocinador, que é muito importante para a gente estar mantendo. Sabe que tem os gastos, né? A gente gasta com material esportivo, alimentação. Você não pode comer qualquer coisa, né? Você tem que ter uma alimentação diferenciada, né? Porque você exige muito do corpo. Viagem, você precisa viajar para ir para as competições, você precisa pagar a inscrição. Então, tem uma série de gastos, né? Que você precisa, pensando em alto rendimento, você precisa ter um respaldo por trás, um respaldo financeiro. Esse ano eu pedi meu patrocinador, não tenho nenhum tipo de ajuda financeira. Apenas o meu trabalho mesmo. Eu sou funcionário público aqui no estado de São Paulo. Esse ano é decisivo, né? Eu acho que, se entrar o próximo ano na situação que a gente se encontra, as competições que não estão dando remuneração para os atletas, e não tendo patrocínio, eu acredito que próximo ano eu já não siga competindo, né? Competindo em alto rendimento. Vou seguir competindo, mas de forma participativa, já em 2021. Então, assim, a gente espera, né, que vamos analisar que as coisas melhorem, né, que a gente possa mudar esse cenário. Vamos ver, vamos analisar. Vou continuar treinando e ver qual a situação. Mas eu acho que o mais importante eu já fiz, né? Eu já deixei o meu legado. Acho que eu já conquistei o que eu podia conquistar em nível, principalmente nível de América. Eu conquistei tudo, né? Eu ganhei todos os campeonatos que, se pensar a nível de América, de Pan-Americano, Sul-Americano, Ibero, Brasileiro,
viajei diversas seleções brasileiras, diversos países. Então, assim, eu tenho um legado, uma história, né, que graças a Deus, de forma honesta, eu construí. Mas agora a gente vai ficar nessa aí, né? Não sei como é que vai ser 2021. É uma incógnita, é uma pena, lamento muito pelos patrocinadores também. Eu sei que não é fácil, né, me colocando aí, a gente tem que entender que às vezes o incentivo, o governo também incentiva pouco as empresas a investirem no esporte, né? Poderiam ser feitas, as leis de incentivo poderiam ser mais elaboradas, mais organizadas, né? Que realmente viabilizasse essa parceria entre empresas e atletas. Esperamos que isso melhore, né, Leandro? Pessoal, eu vou encerrar nossa conversa, tinha algumas coisas para conversar, mas eu ia de rodo, Leandro. Nosso papo é papo corrido, então não pode ser muito estendido. Então aí já foi uma hora e pouquinho aí que a gente conseguiu conversar com o nosso amigo, 1h05 mais precisamente. Aí estou disponibilizando, galera, quem quiser seguir o Leandro nas redes sociais aí ou no Instagram, que acaba sendo uma rede bem, né, bem utilizada pela galera. Atleta Leandro Prats. Aí no Instagram, quem quiser seguir o nosso amigo aí, nosso campeão Ibero, Pan-Americano, Sul-Americano, tetracampeão, tricampeão brasileiro, tetracampeão da milha de rua, um cara com uma história fantástica, né? Veio lá de Vitória da Conquista, na Bahia, para realmente ganhar o mundo. Literalmente ele ganhou o mundo, né? Muitas possibilidades através do esporte, coisa que ele se dedicou e por merecimento ele está aí hoje. Meu querido amigo, te agradeço muito em nome dos nossos espectadores, em meu nome, do Papo Corrido, pela tua presença aqui hoje. Espero que tenhamos uma outra oportunidade para conversar sobre outros assuntos que a gente pode aqui conversar. Sempre tem coisa para se falar, corrida, falando de corrida, sempre tem algo para colocar aí na roda, né? Te agradeço muito pela presença e fica aí teu recado final. Não, eu que agradeço o convite, né? É sempre bom. A gente é corredor, né? A gente gosta de falar de corrida, tem muita história. Sabe quando a gente vai para os parques aí, é corredor, ele se dá bem, né? Às vezes você encontra uma pessoa que você nunca viu na vida, mas você vê com short e uniforme de corrida, você já encosta, começa a conversar e o papo flui, né? Você fica ali por horas conversando com uma pessoa que você nunca viu na vida. Então é isso aí, a gente sempre vai ter história, sempre tem muito assunto para conversar, tem muita experiência para trocar. E eu agradeço de coração o convite aí e só tem, é isso mesmo. Precisando, pode chamar Tamo junto. que a gente tá junto. Para finalizar, então, um abraço e a lembrança. A Leidiana entrou aqui. A Leidiana aqui entrou para dar um oizinho para nós aí, né? Leidiana Prats. O também deu um recadinho. O Éder gostou muito, curtiu muito. Obrigado, Éder. Obrigado, galera. Em nome do Papo Corrido, agradeço a presença de todos vocês e até a próxima. Valeu, galera. Valeu aí.